Taylor Lautner, O Jacob de Ae Crepúsculo, pede namorada em casamento. O ator Taylor Lautner compartil how nas reads so cheis que pediu a mauta en firmira Taylor dom em casamento. O ator Taylor Lautner, astro que gonho fama ao interpretar o personagem Jacob na saga de Crepúsculo anuncio que vai se casar em breve. O artista, de 29 anos, pediu a mauta namorada, Taylor dom, em casamento e compartil how com zilches faz imagens do momento especial. E sem mais nem menos, todos zilches meus son has se tornaram realidade, escreveu. Agora noiva do ator, dom tumbum comemoro o pedido de casamento. Meu melhor amigo absoluto. E eu now vejo a hora de passar todo o meu tempo ao seu lado, diz. Zilches dois estão juntos há mais de três anos. Lautner e dom, que trabalha como enfermeira. Anunciaram o relacionamento em 2018, depois do ator postar uma foto deles com trajes de Halloween combinando. Desde então, eles mantêm zilches faz atualizados sobre o love por meio das redes sociais.